dia, galera. Vamos que vamos. Hadouken! Hadouken! Galera, bom dia, galera. Vamos que vamos! Hadouken! Hadouken! Bom, galera. Tô indo agora fazer uma caçada gamer lá em São Roque, pessoal. Vou lá buscar um videogame. Tô indo agora. Tá frio pra caramba, cara. 7 horas da manhã. Mas vamos que vamos, galera. Vamos lá buscar essa relíquia aí. Chegando, eu vou mostrar pra vocês, mostrar a trajetória aí. O pessoal sempre perde. Pô, Dino, você não tá mostrando mais a trajetória da caçada. Vou mostrar pra vocês aí. Quem sabe rola no caminho aí também mais alguma caçada, beleza? Então, vocês que curtem Caçada Gamer, já deixa aquele like pra dar uma força aí. E vamos que vamos. Forasteiro! Galera, região de sítios aqui. Ai, ai, ai. Olha o cachorrinho que ficou preso no Resident Evil lá. Mas ficou meio cabreiro ali. É, galera, em busca de relíquias. O quadro que eu fazia em busca de relíquias aí. Vire à esquerda na rua Cesarino Ferreira. Virar a esquerda. Então vamos. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Aqui vamos, galera. Tô chegando aqui já. Caçada não pode parar, galera. Não pode parar as caçadas, hein. Pô, tá aí, lascou, hein? Ai, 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 e agora? Pô, tá aqui lá, velho. E agora, mano? Máquina fazendo trampo ali, não sei se vai dar pra passar, mano. É, galera, tava interditado ali, agora tô dando a volta, mano. É mole? Um lugar longe pra caramba, galera. Em 200 metros, vire à esquerda em direção à Avenida Getúlio Ribeiro Santos. Iniciado o GPS, cara, ele continuou falando, mano. Até assustei agora. Perde Cotia aqui já, galera. Puxa vida, cara. Lugar longe pra cacete, mano. Mas fazer o que, né? Caçado é assim, galera. Você já tem que já calcular os gastos, tudo, se vale a pena ou não. Caraca, galera. Ó os trechos que eu pego, cara. Ó. Estrada de terra agora, cara. 2 quilômetros. Vire à direita na rua. Galera, peguei a relíquia lá, pessoal. Vocês podem ver, deixei um flashzinho, hein? O cara saiu na rua sem saída aqui pra piorar.
coincidência, pessoal. É, quem tava vendendo é o cara lá, o Letra J, cara. Eu não conheci, depois entrei no Face dele. Eu conheci porque eu assisto alguns vídeos dele. E eu vi ali a fachada ali da casa, ali que é uns containers. Ele mora no, ele montou uns containers ali na, pra fazer a... Não sei se é a casa dele no container ou é a oficina dele. Acho que é a oficina dele que é num container. E daí eu conheci, cara, lembrei dos vídeos daí. Aí depois entrei no perfil dele no Face lá e eu vi que é ele mesmo, cara. Puxa vida, cara. Da hora. Não sei se um dia ele vai assistir esse vídeo aí, mas um salve aí pro Leandro aí, o Letra J. Nem sabia que era Leandro o nome dele, cara. Mas eu assisti bastante vídeos dele, galera. Puxa, cara. O cara é inteligente pra caramba, cara. Ele faz cada engenhoca lá, engenharia aí, sei lá, as gambiarras, né, cara, que ele faz lá, eu acho bacana pra caramba, mano. As caçadas também que ele faz nos ferro velho lá, bacana pra caramba, hein, mano. E é isso aí, galera, agora eu vou voltando embora aí, depois vou tentar testar esse videogame pra ver se vai dar certo, né, mas é um console, galera, console bem antigo aí. Ih, tô pegando uma ruim aqui de terra agora pra voltar. Mas é isso aí, galera. Caçada Gamer. Voltando, eu vou mostrar ele melhor pra vocês, pessoal. Cara, eu vi ali, tem até a nota fiscal de compra da época, galera. Vocês vão ver, mano. Vocês vão ficar de cara, mano. Beleza, galera? Então é isso aí. Em busca de relíquias. Vou tentar agora, chegando ali no centrinho de São Roque, né? Saindo aqui, nossa, tô ruim a rua de terra, galera. Dá uma olhada. Situação. Aí depois, pessoal, vou tentar ver se eu consigo já aproveitar, né? Vou parar pra tomar um café na lanchonete ali. E aproveitar, ver se vai rolar mais alguma caçada por aqui por perto, né? Porque sempre tem um pessoal que anuncia, né, mano? E eu já faço assim, galera. Já vou numa caçada certa e já aproveito, né, a rota, já que eu tô já, pra fazer mais algumas caçadas, cara, pra compensar a gasolina aí, né? Então é isso aí, galera. Bora lá. Cafezinho Gamer, parada aqui. Alô. Cafezinho bem reforçado aí, um coxinho, salgado. Alô. Deixa aquele like. Salve, galera, cheguei aqui, pessoal. Galera, passei lá também, ó. O rapaz morava em Cotia, o cara levou lá pra mim, Super Nintendo Mini. E tá ali, galera, ó, o MCG1000, que é aquele computador gamer. Vamos ver se vai funcionar, né, galera. Não sei se vai funcionar, mas só pela raridade, pela relíquia, cara, valeu demais, viu, galera. É um console bem raro, eu perguntei pra alguns colecionadores antes, assim, de eu ter ido lá buscar, né. O cara falou que compensava demais. Então, pessoal, ó, e o Super Nintendo Mini aí, galera. Esse aqui vai estar para venda, eu já tenho o meu já. Beleza? Vou fazer um precinho bem top para vocês aí. É, só para aproveitar pagar a gasolina minha mesmo. Então, galera, então bora lá. Agora vamos fazer o teste, cara. Vou testar rapidinho esse PlayStation Mini. Que é mais. Aliás, PlayStation 1 não. Super Nintendo Mini. Será que eu falei PlayStation 1 Mini no começo aí, galera? Desculpa aí se eu falei. Super Nintendo Mini, galera. Mini Classic. Já tenho o meu, esse aqui vai para venda. E vamos testar ali o MC1000 Computer, beleza? Bora lá. Gostaria de falar com vocês sobre coragem. Sabem, coragem não significa apenas ser destemido e enfrentar o perigo. Também significa ter força para dizer não quando alguns amigos tentam levar vocês a fazer algo que vocês sabem que é errado. Em resumo, coragem significa ter princípios e segui-los também. Haja o que houver. Até a próxima vez. Bom, galera, cheguei em casa aí, pessoal, já fui pintar, tô pintado aqui, fui pintar um quarto lá, que, da onde era a locadora minha, fui lá pintar, galera, e agora cheguei aqui, ó, agora que eu vou fazer os testes da caçada aí, pessoal. Vou testar primeiro o Super Nintendo, ó, beleza? Super Nintendo Mini aí, e depois a gente vai testar um Color Computer MC1000, beleza? Eu vou testar, galera, nesse monitorzinho aqui, ó.
Tá vendo que eu acho que vai ser mais fácil. Talvez vai ter até entrada pra ele, hein? Beleza? Então, bora lá, galera. Deixa aquele like. E lembrando, galera, só o último recadinho aí. Já estamos em 53% da rifa do IU, galera. Ó, esse IU aqui tá esperando aqui vocês ganhar por apenas 50 centavos pra mim tá enviando pra vocês. Sei que fica meio repetitivo aí. Pô, todo vídeo. Mas, galera, participe aí porque eu tô doido pra rifar também esse PS5, PS4 pra vocês também. Então participe aí, galera. Apenas 50 centavos, hein? O link vai ficar nos comentários fixados aí. Beleza? Bora lá. Bom, sei que o pessoal tá meio curioso aí pra saber, né? O que é esse MCG1000 aí. Vamos lá, galera. Vou abrir aqui pra vocês. Por onde eu abro? Tem duas? Tá, por cima. Depois eu vou dar uma restaurada, galera. Essa caixa aqui é muito antiga, né, cara? Esse aparelho... Ai, cara, tá ao contrário, o aparelho aqui. Esse aparelho, galera, ele é bem antigo, né? Essa caixa dele também, ó, tá mofado, talvez até pegou água, não sei. Mas eu vou dar uma restaurada, já restaurei uma outra caixa que eu tinha. Olha aqui, galera, aqui vem o manual, olha aí, manual de instruções. O console, galera, foi produzido no Brasil, hein, cara. Isso aqui é uma relíquia mesmo, hein, galera. É, eu lembro que eu acho que eu vi no documentário do Marcos Garré esse aparelho, cara. Não tenho certeza, pessoal. Depois eu vou dar uma olhada, eu vou deixar aí uma foto, ilustração aí. Olha aí. O que que ele contém, galera, ó. O que que esses consoles eram vendidos, pessoal? Que na época tava a moda do computador, né, cara? Do PC aí. Só que aqui no Brasil, pessoal, era praticamente, assim, impossível alguém ter, né, cara? Inacessível. Então, muitas empresas como a CCE, entre outras aí, começou a fabricar esses computador gamer. Pra galera ter acesso aí, né? E tem muitos desses aqui, pessoal, querendo ou não, eles eram assim, você podia fabricar os jogos, você até criar jogos, né? Então muitos programadores começaram através desses microgames, né? Microcomputadores gamer, né? Então é isso aí, galera, ó. Aqui, ó. O que que ele continha, ó? Três processadores central, vídeo, S, som, AY. Ó, a memória RAM dele, 22 KB, galera. Nossa, expansível até 70K. Nossa, olha. 16 bytes, alta resolução gráfica, até 9 cores, ó. Dois joysticks simultâneos, teclado com 50 teclas silicone, 26 funções básicas. Olha lá, ó. Pré-programadas, ó, tá vendo, ó? Linguagem, ó lá, linguagem interna de programação, ó. Então, galera, e tem, assim, ó, utiliza gravador cassete, pessoal, ó. Talvez, galera, eu até falei assim, puxa, perguntei pra mostrar, nossa, eu achei que vinha o gravador de cassete, mas eu acho que dá pra adaptar, galera, acho que tem entrada, tá vendo, um gravador normal aí, talvez ele vai funcionar, porque ele tem aqui, ó, ele vem uma fitinha, pode ver, ó, ele vem a fonte, tá até meio colado aqui a fonte, ó, deixa eu ver, você tá achando queimado ou não, nossa, galera, ó, que da hora. Produzindo na Zona Franca de Manaus. Olha, cara, fontezinha parecida com a do Atari, galera. A ponta dela, ó. Olha aí. Talvez até funcione, cara. Não tô vendo a voltagem da fonte. Mas talvez até a de Atari funcione. Ó, e o cabinho. Deu um cabinho aqui, ó. Talvez seja esse cabo que dê pra encaixar naquele monitor ali. Que eu vi uma foto na internet desse videogame, ele tá usando um cabinho desse. E esse aqui, galera, é o Color Computer, ó que bonitinho, cara. Nossa, galera, top demais, hein? Ó, tem entrada pro monitor aí, entrada pra televisão e entrada para um joystick. Talvez controle da Atari mesmo, né? E aqui tem uma entrada aí para microfone e entrada para caixa de som, galera, ó. E aqui tá a entrada de expansor, ó, uma porta de expansor aí. Ah, tá aqui, ó, fonte de 9 volts, galera, então é parecido com a da Atari mesmo. E aqui, cara, vem a fita cassete, galera, talvez vem os programas aí, ó. Olha aí, galera, cara, tem muita gente que nunca viu isso aqui na vida, né, cara. Olha aí, pessoal, cara, eu lembro que a gente usava isso aqui no toca-fita, né. A gente usava um toca-fita lá, enroscava, pessoal, saía isso aqui, daí você tinha que pegar a caneta pra girar de novo.
aí dava pau, daí ficava enrolando, até quando estourava de vez, aí você perdia a fita cassete, né, cara? Aí já era, você tinha que comprar outra. Mas antigamente, galera, a gente usava isso aqui, ó, pra poder fazer gravação, principalmente de música, pra você gravar alguma música na rádio. As crianças mais novas aí jamais vai saber pra que existe isso, mas servia pra isso, galera. Essas fitas a gente comprava virgem, dá pra você gravar a voz das pessoas também, porque antigamente não tinha câmera, né? E a coisa assim pra você guardar de lembrança, a voz de uma criança ou a voz de uma pessoa, você gravava nas fitas cassete. Isso aqui é uma coisa rara, né, galera? Nostálgico, só quem é das antigas igual nós vai saber. Então vamos ler rapidinho aqui, galera, ó, manual de instruções, tal. E tem uma coisa bem bacana, ó, não tem muita ilustração, pessoal. É mais, ó, códigos de programação, tá vendo, ó? Quem curte programação, cara, esse Color Computer é muito, muito top demais, hein? Ó, tem algumas coisas aqui de labirinto, até pra você criar jogos, né, cara? Isso aqui era sensacional pra época. Aqui, ó, criar músicas também, assim, toques, né, de, olha lá, ó. Tinha todo, ó, do Ré, Mi, Fá e tal. Tinha todos os conceitos aí, assim, pra você poder criar uma música ali, né? Tipo assim, um som, né? Um som ali, tipo, de um joguinho de Atari, né? Bem bacana, né, galera? É, deixa eu ver aqui. E aqui, galera, tá a nota fiscal, cara. Olha aí, pessoal. Que coisa rara, pessoal. Olha só. Vamos ver quanto a pessoa pagou. Pagou cento... Isso aqui é 139, cara. Puxa, nem... Galera, 1.399 cruzeiros. É mole, cara? Eu vou tentar converter, pessoal, pra ver quanto que ficou isso aqui. Foi lá no Carrefour, ó, tá vendo? 1.399. Vou deixar a legenda aí, o valor que daria hoje. Aqui tá o certificado de garantia, ó. Olha aí. Que bacana, hein, cara? Da CCE mesmo. Olha aí, galera, 180 dias de garantia, acessórios, periféricos. E aqui, vamos ver o que vem aqui, ó. Tá aqui o microcomputador e dois joystick, galera, ó. Dois controle, cara. Uma pena que não tá aqui o controle. Mas depois vou dar uma procurada, pode ser controle da Atari. A entrada parece com a da Atari ali. É, tá o nome aqui da pessoa também, galera. Deixa eu ver aqui. Aurélio... das Neves, Aurélio das Neves, 17/12/1985, galera. Eu tinha 5 anos de idade, cara. Comprou lá, ó, na Vila Guilherme, São Paulo, tal. Carrefour da Vila Maria. É isso? Carrefour Vila Maria. Nem sei se existe esse Carrefour ainda. Mas tá aqui, galera, ó. Isso aqui, cara, é muito importante, viu? Pra qualquer aparelho que você compra aí, cara, antigo, cara, isso aqui tem um valor, galera, que imensurável, cara. Você tem a nota fiscal tudo do aparelho, isso aqui é da hora. Então vamos lá, galera, vou fazer os testes aí, vou testar primeiro o Super Nintendo Mini. Super Nintendo Mini já tem, assim, vídeo no canal, tudo aí. Esse aqui vai estar pra venda, viu, galera? Quem interessar, chama aí, beleza? Vamos fazer o teste agora. Depois vou testar o Color Computer. Bom, galera, o Super Nintendo Mini já tá instalado aqui, cara. E eu fiquei contente aqui que ele já tá lotado de jogos, galera. Tá destravado, ó. Mario Kart. Ó. Super Punch Out. Earthbound. Secret of Mana. Donkey Kong 1. Super Ghost Ghost. Castlevania. Mega Man X. F-Zero, galera. Contra, ó. Cara... Deixa eu dar uma olhada aqui na caixinha, só pra eu ter certeza, cara, se tá destravado ou não. Ah, não, galera, são jogos que vem nele mesmo, cara. Tinha até esquecido essa lista aí. Caraca, mano, que lista top, hein, pessoal. Então tá aí, galera, Super Nintendo Mini funcionando. Quem tiver interesse aí já chama. Vou testar o Mario. Só pra testar aí mesmo. Aí, galera, ó. Quem quer jogar em televisão de LCD, pessoal, fica, ó, perfeitinho, tela cheia já, ó. Ó. Controlinho também bonitinho, cara. Ó. Tá meio baixo o volume, hein? Mas só pra gente testar mesmo, galera. Deixa eu jogar a primeira fase, pelo menos. Vamos lá.
Beleza. É, galera, dá pra se divertir bem, ó. Eu tô sentindo um certo delay aqui, porque a trilhão aqui é muito grande, cara. Acho que uma trilhão de 32 acho que ficaria melhor. Mas, ó. Beleza. Olha aí, galera. Eu testei, pessoal, nesse monitorzinho aqui, não deu certo. Aí testei no canal 3, o famoso canal 3, né, no, via RF, e funcionou. Tá aí, galera. Agora, o certo é estudar o manualzinho dele certinho, né? Pessoal, ele é mais ou menos, funciona igual aqueles computador MS-DOS lá, né? Que tela verde e tal. Mas dá pra você mudar o fundo da tela aqui, ó. Tem várias coisas que você pode estar fazendo. Linguagens de programação básicas, né? Esse aqui, galera, foi o início aí, né? Da programação de jogos de videogames, cara. Muitas pessoas faziam jogos aí de Atari na época, de Intellivision, do Odyssey, através desses comandos aí, né? Então, galera, vocês aí que tá funcionando, ó. Tô até tecando aqui as coisas aqui, ó. Deixa eu ver. Retorno, ah, deu erro, tal. Até trouxe um controlinho de Mega aqui, ó. Deixa eu ver se vou colocar nele aqui pra ver se vai funcionar. Não sei, galera, só um teste curioso aí. O encaixe é o mesmo, né? Deixa eu ver aqui. É, não funcionou o controle de Mega, não. Ah, não! Ixi! Vou tirar agora, vai que dá um curto aí, mano. Estraga aí, daí não dá, né? Mas tá aí, galera. Tá funcionando aí, então. Vocês podem ver. O raríssimo MC-1000 Color Computer. Olha aí, galera. Aqui tá mostrando alguns jogos dele aqui, ó. Na caixinha, tá vendo? Depois eu vou estar restaurando essa caixa. Olha aí, tem uns jogos aqui, ó. Tá vendo? É mais ou menos jogos parecidos com jogos de Atari, galera, ó. Tá vendo? Então, fica aí, galera, a relíquia funcionando, cara. É Tetra, galera, é Tetra! É Tetra! É Tetra! É Tetra! Então, galera, essa aí foi a Caçada Gamer dessa sexta-feira, né, cara? Sextou aí, galera, Caçada Gamer, frio, São Roque, correria, pintura na casa lá. Mas graças a Deus deu tudo certo aí, galera. Funcionando aí as duas caçadas, tanto Super Nintendo Mini como o MC-1000 Color Computer. Uma relíquia, hein, galera. Funcionando certinho. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Quem curtiu, deixa aquele like, compartilhe. Se você é novo, tá chegando no canal agora, galera, não se esqueça de se inscrever no canal, cara. Senão não vai criar chifre, hein, galera. Senão vai aparecer um chifre na sua cabeça se você não se inscrever no canal, hein. Beleza? Falou, até a próxima. Abraços e tchau.